Opa, rapaziada, passando aqui no comecinho do vídeo só pra falar que a gente tá com uma lojinha aí de roupa no Roblox brabíssima. Tem a roupinha do Kizar aqui, como vocês podem ver, tem a do Barba Negra, do Katakuri, do Luffy aqui, cara, tem da Okis, mano, tem muita roupinha aqui braba pra você tá comprando. E sem falar que vai tá dando aquela ajuda monstro no canal aí, cara, é sério, porque como vocês podem ver aqui, tá zerado. Tanto que quando tem sorteio de Robux ou qualquer coisa do tipo aí, geralmente são os meus inscritos que patrocinam. Então, se puderem deixar aquela força aí, passar na lojinha aí pra comprar aí, eu vou ficar muito grato, até porque agora para upar as roupinhas aí precisa gastar 10 Robux e tô à falência. É por isso que não tem mais roupas aqui. Eu pretendo fazer mais algumas, então se vocês quiserem ver algumas roupinhas aí em específico, sei lá, do Zoro e etc, comenta aí que eu vou estar vendo aí, eu vou estar colocando aqui na lojinha aqui essas roupinhas que vocês estiverem pedindo. É isso daí, sem muita enrolação. Obrigado aí pela sua atenção. Fiquem com o vídeo. Salve, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Beleza? Aqui para mais um vídeo, mano, de King Legacy. Que fez no canal, rapaziada? E bom, dessa vez aqui, eu tô aqui com meu amigo Sassa. Fala aí. E aí, salve rapaziada, salve? Isso daí, quem tá comigo aqui também é o Hiro. Aoba! Aê, e o Matheus, só que o Matheus ele não tá aqui na call com a gente, rapaziada. E bom, o vídeo dessa vez aqui, eu vou tá enfrentando aí o Sia com a galera aqui. Tipo, tanto de cosplay de Katakuri, né, galera? A gente vai fazer um cosplayzinho aqui do Katakuri, como vocês podem estar vendo aqui. E a gente vai estar enfrentando o Sia aí. Vamos ver aí como é que o Katakuri aí, né, vai estar saindo aí contra o Sia, beleza? E bom, se algumas vezes eu falar, tipo, solando Sia ou, né, vai estar aí, tipo, Katakuri versus Sia, não levem ao pé da letra, tá? Até porque derrotar o Sia sozinho com uma Madog demoraria muito e tudo mais. Então, só relevem, beleza? E desde já, se vocês puderem deixar aquele like brabão pra fortalecer, se inscrever se não for inscrito, ativar o sininho, compartilhar com os amiguinhos, mano, e também com lá no Discord, eu vou ficar muito grato, beleza? O Sia já tá spawnado aí, então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um barquinho ali, vou andar até lá, e quando eu estiver lá, eu volto com o vídeo, beleza, rapaziada? Já volto aí. E bom, rapaziada, chegamos aqui no Sia, né? Como vocês podem ver, a ilhazinha dele aí, a gente veio de barquinho aqui, todo mundo junto aqui, ó. O Hiro é o único que, sei lá, foi pra bolha ali. Mas bora lá que a gente vai dar uma coça aqui nesse Sia, eu acho, ou talvez não, porque eu não sei jogar de Doug e eu não lembro como é que joga aqui em Legacy, que já faz um tempo. Então a gente vai fazer o máximo possível aqui e a gente já tá dando um socão aqui no Sia aqui. E, ô Sassá, eu acho que a vida do Sia tá descendo até que rapidinho, mano. O que que tu acha? Tá descendo rápido, mano. Ah, eu acho que tá, não Ah, tá não? tem que vir daqui a uns 2 minutos. Daí Daqui uns 2 minutos. a gente vai saber, né? Daqui Como uns vai 2 minutos, rápido mano. ou devagar. Ai, morri! Não morri, Eu? não. Que Morri. morreu o quê, cara? Pessoal, Mano, qual é essa, Sassá? mete Não no morre dia pra não, não morrer. morre não, não morre não. Não Tô morre não. salvo, tô salvo, tô salvo. Quase que eu fui, né? Não morre não. Ai! Sassá, Beleza, vulgo beleza. solador de Sia, vai Não, morrer. o solador de Sia vai morrer. Chamei logo o, pô. O caçador de Sia aqui, o matador de Sia aqui, profissional. Ah, não, É tem isso, uma mano. dog crew aí batendo aí, ó. Quem Nada, tá com a nunca dog sendo crew aí, ó? cabeça. Alguém perdeu. Procurou aí, mano. Ficou pouco tempo, não. Então ficou um pouquinho de tempo aí, viu? Cara, o ruim da dog, que não é nem ruim, né? É ruim pra mim, Sassá. Tipo, tem muita skill, então na hora de usar eu acabo ficando perdido, tá ligado? Ah, sei, mano. Mano, eu fico muito perdido, eu não consigo usar, tipo, várias skills. Ai, Cara, eu morri. acho que o maior defeito da Doug, mano, é que ela não é uma fruta que tu consegue ficar se locomovendo muito, tá ligado? Ah, sim, ela é É bem uma que quadradona. tu usa se o Sia te atacar, atacou, tá ligado? Não Nem tem muito o agora, que né? fazer, mano. É. Pô, mas esse Sia aqui também tá complicado, filho. Parece que só tem eu aqui no Sia. É, mano, esse Sia aqui tá insano, sério, cara. Não, eu tô falando que, tipo assim, parece que ele só tá querendo me focar, cara. Olha isso aqui, velho. Mano, o cara só. Bate um pouco aí, bate um pouco Velho, o nesse Sia aí, vou cara fazer aqui a só boa aqui, aparece. você ser um super-herói, mano. Toma, toma. Vou acertar ele daqui, mano. Ele vai virar em mim, olha só. Não vai? Vai nada. Tu ficou na Vai ilha? sim. Eu vim aqui, mano. Aí, não, aí super-herói, aí super-herói. Pô, ele veio pro meu Super-herói é o lado, mané. Batman. É o Batman. É o Batman, Zaza. Vamos. Vamos que vamos, hein, mano. Não, vamos que Tá vamos. conseguindo bater bastante no Sia? Tô. Então é isso, só vamos alguém capaz. Vamos acertar, depois tu vai ver isso aí no vídeo, na parte que eu tô falando, tu vai entender porque eu tô aí. Tá batendo, né? Tá recuperando, né? Tá recuperando o vídeo, eu tô aqui apanhando igual um cachorro, cara. Eu já ia perguntar, mas o Hiro não toma nem dano, ele nem se preocupa. Eu lembrei que ele tá na bolinha ali, mas. Qualquer coisa aí, rapaziada, se ficar muito grande aí o videozão, vai ter aquela acelerada aí, um cortezinho, beleza? Se bem que a vida do Sia tá até que descendo
rapidozinho, vai. Inclusive, eu já tô quase virando amigo do Cia, né? Tá. Quase eu fiz, não, já virei, né? Best of friend dele, né? Ele me vê, ele já fala, caraca, mano, esse moleque best of friend, novo, cara. Pô, papo reto. Nada, meu herói não veste capa, meu herói não veste capa, ele usa máscara. Ah, eu tô errando o soco, pô, tava rindo. Cara, acho que meu Katakuri aqui, Sassá, tá saindo bem contra o Cia, mano. Não morreu nenhuma vez aí. Toma. Sobe. Agora que eu tô aqui igual o Matrix, esquivando de tudo. Caraca, mano, menino é bom. É bom. Correr agora um pouquinho pra cá, porque sabe que, né? Sabe como é que é a lenda? Sabe como é que é a lenda, ai, né? Caraca. Ele foi pro outro lado? Ele tá tentando me seguir aqui, mas eu tô... Essa lenda tá tentando te seguir, meu? Tá. Essa lenda aqui tá incrível. Ah, caraca, galera. Não vai parar de ficar pulando pra um lado pro outro, não, mano? É, agora falou no mesmo lado. Eu vou ficar aqui um pouco perto dele pra ele se sentir sozinho. Mano, qual foi, cara? Tem alguém aqui dentro ali do... onde pega o baú, mano, que nem morreu. Não tem não. Eu achei que tinha visto alguém ali, cara. Eu acho que tá alucinando aí. Mano, vamos faltar pouco, cara. Falta esse pouco, aqui até que tá pouquinho. Indo, até que foi rápido, mano. Toma, mano. Deixa eu já sair já daqui já, antes que essa lenda me foque. E a noite, falou. Não, agora eu tô gostando, filho. Pô, só bater aqui, ó, sem ter que me preocupar com nada. É assim que bom, dormir com a consciência é bom, né? Leve. Ela ali igual um cachorro, não, consciência pesada não, cara. Não, vou dormir com a consciência mais limpa do que nunca. Tá louco, filho? Só socou na nuca, Sassá. Bora. Ah, tá maluco, foi. Nice, agora, Sassá. É agora, quero só, minha fruta lendária aí, valeu? Não, vai pegar a foice. Ih, rapaz. Vai pegar a foice. Dá minha fruta lendária aí, então. Não quero muita coisa, não, viu? O que tu pegou aí? Ganhei uma lendária aqui, mano. Ih, sumi. Rapaz. Na moral, velho. Mas bom, rapaziada, foi isso aí. A gente enfrentou aí o Cia manotando de Katakuri aí, socamos a cabeça aqui do Cia, mano, não teve chance aí pra ele aí, foi, achei muito fácil aí, mas aí também graças à nossa ajuda, quer dizer, né, do Sasai, do Hiro e do Matheus, muito obrigado aí a todo mundo aí, mano, por ter ajudado aí, brabo demais. Quer falar alguma coisa, Sasai? Tamo junto, é nóis, hein, cara, até a próxima aí, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Valeu, fui, até a próxima, não esquece aí de deixar aquele like bravo pra fortalecer, se inscrever se não for inscrito, ativar o sininho, mano, compartilhar com os amiguinhos e também colar aí no Discord, beleza? Valeu, fui e tchau!